Olá pessoal, hoje nós preparamos um vídeo realmente interessante para todos os nossos fãs. Vamos mostrar alguns truques matemáticos e ao mesmo tempo vamos adivinhar qualquer número que você escolher, como a sua idade ou sua data de nascimento. Se você acha que estamos mentindo, prepare-se para explodir a mente. Vamos começar. Número. A primeira coisa que vamos fazer é adivinhar o número que você tem em mente. Para isso, você precisa responder uma série de perguntas. Pronto para começar? Escolha qualquer número entre 1 e 10. Pronto? Agora multiplique este número por 9. Se o resultado for um número de um dígito, fique tranquilo e não faça nada por enquanto. Se o resultado for um número de dois dígitos, some um dígito ao outro. Por exemplo, se o resultado foi 16, então some 1 mais 6. Agora, some 4 ao número que você obteve e memorize o resultado. Agora uma pequena mágica. Você tem na sua mente o número 13, certo? Temos certeza que adivinhamos. Caso contrário, você provavelmente se enganou nas contas. Tente de novo. Idade. Agora, com uma série de perguntas, vamos adivinhar a sua idade. Ouça com atenção e responda as perguntas. Uma calculadora pode ser útil para fazer as contas. Para começar, escolha qualquer número entre 1 e 9. Multiplique o número que você escolheu por 2. Agora, adicione 5 ao resultado. Multiplique este número por 50. Memorize o resultado, ou melhor ainda, escreva-o em algum lugar. Agora, se você já fez aniversário este ano, então adicione 1767 ao número que você escreveu. Caso seu aniversário ainda não tenha chegado, adicione 1766. Nós acreditamos que você consegue fazer esta conta corretamente. Agora pegue o número que você obteve e subtraia do ano do seu nascimento. Se você não errou nas contas, o seu resultado deve ser um número de 3 dígitos. O primeiro número é o que você escolheu no começo, entre 1 e 9, enquanto os dois últimos são a sua idade. Legal, não acha? Se bem que não é mágica, é pura matemática. Aniversário. Agora que já sabemos a sua idade, vamos adivinhar o dia e o mês do seu aniversário. Como no exercício anterior, use uma calculadora para garantir que o resultado esteja correto. Primeiro, pegue o dia do seu aniversário e multiplique-o por 2. Por exemplo, se você nasceu em 8 de junho, multiplique 8 por 2. Fácil, não? Agora adicione 5 ao resultado que você obteve. Agora multiplique o resultado por 50. Em seguida, adicione o resultado ao mês do seu nascimento. Ou seja, se você nasceu em agosto, adicione 8. E se você nasceu em setembro, adicione 9. Agora, subtraia 250 do resultado. O número final é um número de 2 dígitos e é igual ao número do seu nascimento. E o primeiro número é também o dia do seu nascimento. Bem, conseguimos, certo? Se tudo foi bem, você pode tentar fazer o mesmo truque com seus amigos. Gadgets incríveis, novas tecnologias, invenções úteis e outras coisas legais relacionadas à alta tecnologia. No Tech Zone. Inscreva-se, você não vai se arrepender. O link está na tela e na descrição do vídeo. Obrigado por assistir. Por favor, curta e compartilhe o vídeo nas redes sociais. E voltaremos o mais rápido possível.